nosso herói não demora a chegar. Vindo do céu com a luz solar, mas ele vai botar pra correr. San San Can, vem socorrer. Fantasma da montanha e devolver a nossa liberdade. San San Can, o escolhido. É! Obrigado, Domag. É uma lenda muito interessante. É, principalmente quando eu acabo com o fantasma. Mas se não se importa, eu preciso ter uma conversa com o escolhido. Conversem à vontade. Estamos vivendo com medo há muitas luas. Podemos sobreviver mais alguns minutos. Obrigado. O que acha, Caio? Posso lutar com um fantasma? Bunga, você sabe que fantasmas não existem. Ué, Fule, não quer ajudar os pandas vermelhos? Como? Lutando contra uma coisa que nem é real? Temos que levar Caio e o Ono até a Árvore da Vida. Mas eles são tão fofos! Eu acho que podemos ajudar eles também. Legal! É sério isso? Caio, você acha que o fantasma da montanha é real? Acho que alguma coisa fez os pandas vermelhos deixarem seus lares. E seja o que for, não respeito o ciclo da vida. Mesmo não estando nas terras do reino, ainda somos a guarda do leão. Defendemos o ciclo da vida. Vamos achar esse fantasma e fazer com que deixe os pandas vermelhos em paz. Tomate, se você aprovar, a guarda do leão vai ajudar o escolhido a encontrar o fantasma. A lenda nunca mencionou que os seguidores do escolhido o ajudariam. Seguidores? Mas também não disse que não ajudariam. Por que não? Vá, Son San Can, leve os seus seguidores leais e derrote o fantasma. Tá legal. Tchau. A gente se vê logo. Eu vou sentir saudade também. Mua, mua, mua. Vamos, seguidores leais. Temos um fantasma pra pegar. Seguidores leais. Adeus, escolhido. Que a sorte esteja com você. Eu só tô dizendo, se for verdade que eu sou o escolhido, o que obviamente é, então também é verdade que o fantasma da montanha é mesmo um fantasma. Bem, só estou dizendo que fantasmas não existem. O que foi isso? O que foi o quê? Tudo bem, Fui? Olhos abertos, pessoal. Parece que achamos o fantasma. Isso! Finalmente! Talvez seja mesmo um fantasma. Eu falei! Anga, alguma coisa daí de cima? Não vejo nada. Que som é esse? Ah, não. Pessoal, cuidado!